Hein, gente, hoje eu tô aqui no lugar onde eu tinha comprado aqui a furadeira que eu postei no grupo. O rapaz aqui é um amigo meu, seu Antônio. Gostei da moto que eu comprei, né? O pé que eu levei, né? Não. Nossa, comprei uma moto pela internet faltando motor, uma Zundap, sabe? Ah, isso o senhor me falou mesmo. Cara, mas chegou uma bosta de um tamanho. Vou te falar com você, viu? Puta que pariu, viu? Essa máquina tem uma curiosidade muito grande, que ela tem a Mesa coordenada. A mesa dela corre para frente, para trás. Ela precisa de, para quem gosta de restaurar. A gente acredita que ela devia ser uma furadeira. Você vê como é que o povo era caprichoso. Olha a banca da... Não tem uma marca de broca, olha essa aqui. Essa aqui eu punha paba nela para trabalhar. Aqui, ó. Essa máquina aqui, tá pedindo ela R$3.700. Ela tá na cidade de Divinópolis, Minas Gerais. Se alguém interessar, eu passo o contato. Só que só tem contato telefone. Não tem WhatsApp, não tem rede social. É uma máquina assim. Ela ficou parada há muito tempo. A gente acredita que ela era tipo uma rede ferroviária, um lugar, porque olha a plaquetinha de patrimônio dela. Que exagero. Aí tem que bater um óleo lubrificante nela e ir com paciência. Mas para quem quer um produto, né, alguma coisa diferenciada, é a máquina. De brinde leva até o chifre que está protegendo coisa ali.